Alerta de tendência, legging com pezinho e está em alta. Oi, eu sou Isabela Martim e nesse vídeo eu vou te contar tudo sobre essa tendência um tanto quanto ousada. Tenho certeza que você já viu alguma vez na sua vida essa legging aqui, que é a legging com pezinho, que nada mais é do que uma legging normal, só que ela tem um lugarzinho ali para você encaixar o seu pé. Pode ser na sola, pode ser no calcanhar. E a ideia é justamente ficar aparente que a sua calça está presa debaixo do seu pé também. Então, assim, não é para ser algo muito discreto, não. Esse tipo de calça fez sucesso algumas vezes aí ao longo dos anos, fez bastante sucesso nos anos 80. Voltou com tudo nos anos 2000 e agora, tanto tempo depois, ela está de volta e está super em alta. Quando eu era criança, eu usava demais esse tipo de calça e vou confessar que eu não gostava muito não, mas é porque também a combinação que a gente fazia assim não ajudava em nada. Mas o fato é que estava muito em alta e agora ela voltou com tudo e já estamos encontrando muitas influencers e muitas fashionistas apostando nesse tipo de calça. O legal da calça legging com pezinho é que ela pode trazer um ar mais ousado, mais sensual, um ar mais esportivo e até mesmo um romântico, dependendo da combinação que você fizer com ela. Por exemplo, se você combinar esse tipo de calça com um salto alto, um escarpin, ele acaba trazendo um ar mais sensual e mais ousado também pro visual, porque acaba ficando ali bem exposto os seus pés e chamando bastante atenção para aquela área. Agora, se você combinar com um tênis, principalmente se for um modelos mais esportivos, vai trazer um ar bem mais esportivo pro seu visual. Uns tênis mais cleans, que não sejam tão esportivos, ele também acaba puxando esse ar mais esportivo, mas com um toque mais casual para o visual. Agora, se você quiser deixar um ar mais romântico, você pode combinar com outra tendência que também tá super em alta, que é a sapatilha. A sapatilha acaba trazendo um ar um pouquinho mais romântico e combinada com essa calça, dependendo das outras combinações também, das outras peças, acaba trazendo um ar mais romântico. E essa calça também pode ser combinada com um sling back, mas aí vai ficar um visual bem mais ousado, chamando bastante atenção para a área dos pés. De qualquer forma, essa calça ela pode ser combinada com várias peças diferentes e o tecido que você escolher para essa calça também vai influenciar completamente nisso. Se você escolher tecidos que são mais moles, mais flexíveis, até com um certo brilho, ele pode acabar remetendo bastante a roupas de academia. Então ele acaba deixando o seu visual com uma carinha mais esportiva, mais de academia. Se você escolher uma calça com tecidos mais grossos, mais estruturados, mais firmes, eles acabam trazendo um ar mais casual e mais chiquezinho assim para a produção, sabe? Não fica com essa carinha tão de academia quanto os tecidos mais molinhos. Eu sei que o fato é que essa calça está sendo usada demais, já estamos encontrando muitas fashionistas apostando nessa legging com pezinho e também diversas marcas já estão lançando várias coleções com esse tipo de legging. Eu já estava encontrando aí uma marca ou outra investindo nesse tipo de calça há uns meses atrás, mas achei que era só um surto mesmo, mas na realidade não. Ela voltou, ela está com tudo. Você consegue encontrar em várias lojas, eu acredito que até em lojas de departamento, mas eu sei que na Lupo eles vendem esse tipo de calça e também na Shein, que continua sendo o meu amorzinho, porque lá você encontra as principais tendências com um preço muito mais acessível. Quero saber se vocês gostam ou não dessa tendência. Eu, particularmente, eu acho que eu não pretendo usar, não nos próximos meses. Mas nunca se sabe, né? De qualquer forma, um fato é que a legging sempre volta muito forte nas estações mais frias. Então, começa a esfriar, a gente já pega a nossa legging, porque todo mundo gosta de uma calça mais soltinha, né? Mas na hora do frio é a calça legging que ajuda mesmo. Então, achei bem legal que a legging conseguiu voltar de uma forma um pouquinho repaginada. Quero saber a opinião de vocês, me deixem aqui embaixo nos comentários. E antes de sair, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal para receber de novo toda segunda e quarta, me seguir também nas redes sociais para conferir os meus looks e ficar de olho para ver se eu vou usar uma calça legging com pezinho ou não. Então vai lá me seguir e até o próximo vídeo. Tchau!